Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal e esse vídeo é muito especial porque hoje é dia 30 de setembro, aniversário de 60 anos de Mommy. Eu vou mostrar pra vocês tudo que eu vou fazer, inclusive vou preparar o bolo que ela mais ama, que é um bolo Floresta Negra, mas antes eu preciso explicar pra vocês por que que é um dia tão especial. Tudo bem que aniversário é especial, mais um ano de vida, a gente agradece a Deus, né? Respeito muito quem não gosta, mas eu acredito que valorizar, celebrar o aniversário é uma forma de ser grato com Deus que nos deu a vida, que nos dá provisão todos os dias, né? Mas há alguns anos atrás, mais ou menos 7 anos, a minha mãe teve um diagnóstico muito difícil e nós começamos ali, iniciou toda uma luta. E durante todo esse período, todos esses anos, nós ouvimos várias coisas, e quando foi dado o diagnóstico, a minha mãe teve um ultimato de um médico que deu a ela 3 meses de vida. Imagina, gente, 3 meses de vida há 7 anos atrás. Então, vocês conseguem entender o sabor desse aniversário de 60 anos? É muito festivo e nós estamos muito gratas a Deus. Ela ainda está em processo de tratamento, mas a gente vê a mão de Deus em cada detalhe, e eu tô compartilhando isso com vocês, não porque seja fácil compartilhar, porque não é, mas porque eu não sei qual período aí da tua vida, o que você tá passando, mas o que eu quero te dizer é que não é mais um clichê. A última palavra, ela vem do Senhor e é em todas as áreas da nossa vida, seja financeira, seja de saúde, seja profissional, seja sentimental, seja o que for. Eu não sei o que você tá passando, mas fazendo assim, ó, pode mudar. Então, só não desiste, persista, continua. Tem dia que é difícil mesmo, mas sabe o que você faz? Faz um balanço e se apega nas coisas boas, porque até os piores dias, e eu posso dizer porque eu já vivi dias horríveis, até nos piores dias, a gente sempre tem alguma coisa para agradecer. Então, busca aí. Na Bíblia diz que é pra gente trazer à memória aquilo que nos traz esperança. Então, procura aí no seu dia, no que você já passou. Ó, minha mãe rindo. Procura aí algo que te traga paz, algo que te traga ânimo, porque tem, tá bom? Então é essa mensagem que eu quero deixar pra vocês. E agora bora lá que esse dia é festivo! Já estou aqui na cozinha e vou começar este aniversário pelo item mais importante depois do aniversariante, que é o bolo. Então vou fazer o bolo Floresta Negra que a minha mãe tanto ama, começando da massa, que vai ser uma massinha simples de liquidificador, só que eu vou colocar iogurte, que aliás eu amo colocar em qualquer bolo que eu faça, porque deixa a massa assim mais molhadinha. Então vamos começar. No recheio também vou colocar um ingrediente especial para dar um up nessa receita. Então vamos lá. Vou colocar para bater aqui os ovos. Tirei a pele de todas as gemas para não ficar aquele cheirinho. O açúcar. O iogurte natural, que é o que vai garantir que vai ficar bem molhadinha essa massa. E o óleo. Massa batida, eu vou passar para uma tigela. Vou colocar o chocolate em pó. Não pode ser achocolatado, tá, gente? Tem que ser chocolate em pó mesmo, de preferência 50%. E vou adicionar aqui a farinha de trigo. Já vou colocar o fermento também e misturar agora até ficar homogêneo. Como eu vou fazer um Floresta Negra trufado, eu tô fazendo aqui a minha trufinha de chocolate branco. Aqui eu derreti 300 gramas de chocolate branco, então eu piquei o chocolate, coloquei aqui, coloquei de 30 em 30 segundos no micro-ondas e fui mexendo a cada 30 segundinhos, até ele ficar assim. Agora eu vou colocar aqui meia caixinha de creme de leite e mexer bem. Eu vou misturar aqui chantilly, tá? Creme de leite fresco que eu bati até ponto de chantilly. Bem bonito. Agora ele vai pra geladeira pra ficar mais firminho. O bichinho tá assadinho aqui, gente. Eu vou só desenformar pra ajudar ele a esfriar bem. Só que pra montar esse bolo tem que estar bem frio por conta do chantilly que vai no recheio, né, e na cobertura, senão derrete. Então, vou desenformar pra esfriar aqui. Enquanto o meu bolo esfria e o recheio fica consistente, eu vou picar elas.
com o valor de um rim humano. Tô brincando, gente. Quase isso, né? Mas elas que são as estrelas desse bolo, as cerejinhas. Piquei uma parte das cerejas, deixei algumas inteirinhas para fazer decoração final. E aqui eu drenei, né? Tirei todo o líquido delas e fervi com meia xícara de chá de água para molhar o bolo. Tô esperando esfriar bem e vou iniciar a montagem aqui deste bonitão. Vou usar uma coisa para cortar esse bolo que talvez vocês não estejam muito acostumados, mas eu uso desde que eu me entendo por gente, que é o fio dental. Eu deixo um aqui na cozinha só para fazer isso. Então, se você não sente muita confiança de deixar o bolo retinho, eu recomendo muito esse método porque não tem erro. É só você vir aqui, ó, no caso desse bolo, eu vou dividir ele em três partes, aí você vem com o fio dental e dá um nozinho. Antes de você cortar mesmo, você verifica que nem aqui, ele subiu um pouquinho. Quando você tiver certeza que tá onde você queria, você puxa. A Sara tá me ajudando a fazer esses... Amiga, que lindo! Amiga! Comemorando aqui, gente. Descabelada, porém bolo finalizado, e agora eu vou deixar ele na geladeira, gente, pra ficar bem geladinho, e eu vou cuidar do almoço. Minha mãe escolheu pro almoço um mac and cheese, que é aquele macarrão bem típico americano, criança ama, o que tem tudo a ver com a minha mãe, né, criança, minha mãe. Bom, enfim, e aí eu vou fazer essa massinha, escolhi um lançamento da Barilla, gente, eu amo a Barilla, acho uma marca de macarrão maravilhosa, muito saboroso. Eu sou descendente de italiana, então assim, eu prezo pela qualidade de uma boa massa, então eu vou gravar pra vocês agora, mostrar direitinho como é que eu faço, porque é super simples, quem tem criança aí, coloca a criança pra ajudar, porque além de gostar de comer, elas vão gostar de ajudar. Então, vamos lá. Eu gosto de fazer para acompanhar mac and cheese, geralmente linguiça, gente. Eu uso essa fininha aqui, só fritar mesmo em azeite. Mas mac and cheese, ele acompanha bem assim qualquer carne. Então pode ser o Outback serve com costela, pode ser um bife bem temperadinho. Mas eu acho que tem que ter uma carninha de algum tipo para dar uma graça, porque o sabor dele em si é muito suave, né? Se você não põe muito cheddar, é suave. Então vamos fritar as linguiças. Aqui eu já coloquei água para ferver para o macarrão e aqui eu tô derretendo a manteiga. Aliás, é uma dica que dá para usar sempre que você for fazer algum molho que a base seja molho branco, que nem esse aqui. Sempre os primeiros ingredientes têm que ser a manteiga e a farinha. Derrete primeiro a manteiga e coloca a farinha. Dependendo da receita, da quantidade, ou vai formar esses gruminhos, igual o meu que eu mostrei aqui pra vocês, ou então vai ficar mais líquido por conta da quantidade de manteiga. Mas sempre derreta a manteiga e coloca a farinha e deixa cozinhar bem ali, mexendo com fouet, com uma colher de pau. Pra quê? Pra essa farinha cozinhar bem, aí sobe aquele cheirinho amendoado, você vai sentir que ela tá cozida, pra não ficar aquele gosto de farinha no molho, sabe? Fica uma coisa meio... Colocar o leite, o sal, e agora é uma parte muito importante, porque tem que mexer sem parar, de preferência com fouet, pra não criar grumos, e no caso, pra desmanchar esses também da manteiga e da farinha. Como é mac and cheese, eu não vou colocar noz moscada, mas vamos combinar que o saborzinho especial do molho branco é aquela pitada de noz moscada. Às vezes eu coloco até uma pimentinha do reino também, que eu gosto. Mas vamos partir para os queijos mesmo para finalizar. Eu sempre faço mac and cheese com aquele macarrão caracol que é próprio para mac and cheese, né? Mas dessa vez eu quero fazer com esse aqui, o picolinho da Barilla, que é um mini penne. Olha que bonitinho. Eu acho que vai ficar uma graça esse mac and cheese com ele. Então... vou colocar ele para cozinhar já 6 minutinhos só. Minha água fervendo, agora o sal grosso, que eu sempre uso para o macarrão. When
Geralmente eu uso aquele cheddar quadradinho, mas eu vou usar esse aqui porque eu vi que esse de bisnaga, ele deixa mais laranjinha. O sabor do outro é mais forte, mas esse fica mais laranja. Então entre um e outro, vou ficar com esse hoje. É mais barato também. They're all sitting beneath their Christmas tree, and I cannot but think that they look so happy. Then Carrie tells me how her love came to be. It was from back when she had used to teach. For she was a teacher of a son whose father, who she will meet and live life happily. Then Carrie comes in with two kids of her own. Where do they come from? Já almoçadas, estamos as três aqui no sofá. Com o aniversariante do dia, se sentando hoje. E a gente vai escolher um filme pra assistir, porque já enchemos o bucho de almoço e de brigadeiro. Então agora vamos assistir um filminho pra comida sentar. Gente, terminamos o filme. E agora eu venho pra cozinha pra lavar a louça do almoço, organizar tudo. Minha mãe não sabe, eu providenciei um lanchinho pra agora à tarde. A gente vai cortar o bolo, cantar parabéns e agradecer a Deus, né, por esse dia chuvoso, frio e aniversário de mamãe. Prontinho aqui, tô esperando meus tios, minha prima e minha avó subirem e a gente vai cantar um parabéns para a mamãe. Oi, gente, tô aqui no sofá, já organizei a cozinha, lavei a louça. Tô muito grata a Deus por mais um ano de vida da minha mãe. O Berlim está mais pra lá, a Nina está pra cá, os dois não convivem bem, então fica cada um pro lado. E tô descansando aqui, muito feliz pelo dia que nós tivemos hoje, agradecida a Deus. E fiquei muito feliz também com o resultado do bolo do Floresta Negra, recomendo muito a vocês que façam. Essa ideia de trufar o recheio deixa o bolo, gente, muito mais saboroso do que já é. Pode confiar e testar essa receita, porque olha, fica muito bom o sabor do chocolate branco ali no chantilly. Eu achei que deixou assim, bolo Floresta Negra já é gostoso, mas não era o meu preferido. E eu vou falar, ele entrou assim no meu top 5 dos melhores bolos. Eu achei muito perfeita essa combinação. E minha mãe ficou super feliz, que é o bolo preferido dela, né? E o cardápio, sim, foi bem do agrado hoje o dia, então um dia muito feliz. E é isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar, espero que vocês tenham gostado da receitinha. Se fizer uma das receitinhas, me conta, tá, que eu gosto de saber, manda foto, eu amo ver quando vocês preparam os pratos. E muito obrigada por estarem aqui, que Deus abençoe a vida de vocês, até o próximo vídeo e tchau!